Oi, gente! Aqui é a Monique. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Histórias de Noah. Hoje a gente vai falar sobre verbos transitivos e intransitivos. Então, roda a vinheta para a gente começar o assunto do vídeo. Vamos começar, então, falando sobre verbos transitivos e intransitivos. Como sempre no canal, um vídeo de gramática curto, para explicar um assunto aí o mais rápido possível, né? Então, verbos transitivos são verbos que precisam de complemento, ou seja, possuem objeto. Então, lembrem lá da aula de objeto, se o verbo possui objeto, então ele é um verbo transitivo. Então, o que é um verbo transitivo? E o que é um objeto? Objeto é o complemento do verbo. Então, a gente vê aqui, ó, no primeiro exemplo, comer. Precisa de alguém que comeu e da coisa que foi comida para fazer sentido. Então, precisa do complemento. Vender precisa de alguém que está vendendo e do algo que está sendo vendido. Ver precisa da pessoa que está vendo e do que está sendo visto. Então, verbo transitivo é isso, precisa do complemento. Então, tem a pessoa que está praticando ação ou alguma coisa que está praticando ação e o que está recebendo essa ação, ok? Aí, a gente pode confirmar isso aqui nesses dois verbos aqui embaixo, que é quebrar e acabar. Então, a gente consegue ver o que nisso? Aqui, quebrou. Eu falo, eu quebrei. A cadeira, eu falo, a cadeira quebrou. A gente não precisa do complemento de nada aqui. A gente consegue entender a cadeira quebrou. A gente pode falar, a cadeira quebrou quinta-feira. Mas esse quinta-feira não precisa do sentido igual. Comprei. A primeira pergunta que você comprou, o quê? Aqui eu já tô falando, a cadeira quebrou. O sentido da frase já está completo. Acabou. Eu falo, a minha série acabou. Você entendeu a frase? A frase inteira ela faz sentido. Eu posso só falar essa frase e jogar ela no mundo que a pessoa vai entender. Aqui, se eu falar, eu vi. Ou precisa de um contexto antes da pessoa ter falado, você viu tal coisa? Ou que também vai precisar do contexto, ó, você viu, e aí precisa do tal coisa para fazer sentido. Ou a primeira pergunta, se você falar, eu vi a pessoa, a primeira pergunta que ela vai fazer vai ser, viu o quê? Se eu falo, eu vi uma coruja. Então, a única forma desse verbo não precisar de um complemento é se a pessoa falar, eu também vi. Mas precisa dessa toda essa frase anterior para essa próxima frase fazer sentido. É diferente, tipo, se eu vou usar, tipo, o verbo morrer, que também não precisa de complemento, é um verbo intransitivo. Verbos que não precisam de complemento são verbos intransitivos. Se eu falo, a coruja morreu, pronto, ela não precisa de complemento. Se eu falo, a coruja morreu ontem, o ontem não é complemento do verbo, ele não precisa, o verbo não precisa do ontem para fazer sentido, ele é só uma informação adicional, ok? A gente tem que começar a prestar atenção. Então, na dúvida, se você tá na dúvida se o verbo é transitivo ou intransitivo, você escreveu lá a frase, cobre a informação que vem depois do verbo e tenta ver se a frase só com o verbo faz sentido, ou seja, a pessoa consegue entender o que você tá querendo dizer somente ali até o verbo. Se fizer sentido, é um verbo intransitivo. Se não fizer sentido, é um verbo transitivo, ou seja, precisa do complemento. Dentro da categoria verbos transitivos, existe o transitivo direto e o transitivo indireto. Então, o verbo transitivo direto é o verbo que tem um objeto direto. E o verbo transitivo indireto é o verbo que tem um objeto indireto. O que é um objeto direto e um objeto indireto? Objeto direto é o que não tem preposição e o objeto indireto é o que tem preposição. Ou seja, a preposição, se ela existe, ela vem logo depois do verbo. Se tem uma preposição que vem logo depois do verbo na frase, é um verbo transitivo indireto. Então, a gente consegue ver aqui na frase, Bia comeu ovo. A gente consegue ver que o ovo, que é o complemento do verbo comer, que no caso é o que, né, a Bia comeu, tá diretamente depois do verbo. Então, aqui é um verbo transitivo que precisa do complemento, mas é direto, ou seja, não tem uma preposição. Que a gente pode ver aqui exemplos de preposições. Então, de, para, ao, sem, com preposições. Então, Bia esqueceu-se do crachá. Então, esqueceu-se, a gente não pode falar só crachá aqui. Quem se esquece de algo. Então, precisa dessa preposição, né? Do crachá. Bia
obedeceu aos seus pais. Quem obedece, obedece a alguém, né? Então precisa da preposição. Preciso de paz. Quem precisa também precisa de algo. Então, todos os exemplos de preposições logo depois do verbo. Então, por isso, quando tem uma preposição logo depois do verbo, ou seja, o objeto, é um objeto indireto e que torna o verbo transitivo um verbo transitivo indireto, porque tem uma preposição logo depois do verbo. Bem facinho, tá, gente? Só preste atenção para não confundir preposição, principalmente com artigos, tá? Ver quando é um artigo ou quando é uma preposição. E lembrando que dentro desses verbos transitivos indireto e verbo transitivo indireto, também existe o verbo transitivo direto e indireto, que é quando tem dois complementos, quando você precisa explicar ele melhor. Então, exemplos de como eu faria isso, né? Então, eu entreguei o trabalho para a professora. Eu entreguei o trabalho para a professora. Então, eu entreguei o que você entregou e para quem você entregou. Tudo isso é complemento do verbo entregar, certo? Então você poderia falar eu entreguei o trabalho ou eu entreguei para a professora. Os dois são complementos do verbo entregar. Aí você consegue ver que eu entreguei o trabalho. Então não tem preposição, esse o trabalho não, o é um artigo, né? Para, daí aqui embaixo tem uma preposição a professora. Então, aqui a primeira parte, o trabalho seria um objeto direto e a parte de baixo é objeto indireto, ok? Complemento diretamente ligado com o verbo e complemento indiretamente ligado com o verbo. A mesma coisa que devolvi o batom para Rodolfo. Você poderia mudar essa frase e falar: devolvi para o Rodolfo o batom. A única coisa que seria objeto indireto, primeiro caso a preposição e depois objeto direto. Aqui nessa ordem, devolvi o batom, é objeto direto, e daí para o Rodolfo, indireto, ok? São complementos do verbo devolver. É esse o vídeo de hoje, gente. Só lembrando, na dúvida, cubram o que vem depois do verbo, vê se faz sentido aquela frase. Se não fizer, é um verbo transitivo, e se fizer, é um verbo intransitivo, ok? Então, eu espero que vocês tenham curtido a aula de hoje. Lembre de seguir o canal e compartilhar o vídeo com alguém que vocês acham que tem interesse nele. Então, até a próxima. Tchau!